Hoje, o Showmetech Trio desembarca na E3 e traz aqui os destaques das conferências das empresas Microsoft, Bethesda, Square Enix e Ubisoft. Esse é um resumão para você ficar antenado no que está chegando no mundo dos games. Vem com a gente! O novo e ambicioso projeto da desenvolvedora CD Projekt Red finalmente ganhou uma data de lançamento pelas mãos de ninguém menos que o ator Keanu Reeves. Cyberpunk 2077 será lançado dia 16 de abril de 2020 e o ator será um dos personagens dessa aventura punk cibernética que está deixando todos ansiosos. Gears 5 é um dos principais títulos da Microsoft e o game muito aguardado. Ganhou mais detalhes e uma data de lançamento. Ele chega às lojas no dia 10 de setembro de 2019 e terá um novo modo chamado Escape, onde três jogadores devem sobreviver a hordas de inimigos dentro de um determinado tempo. George Martin, o famoso escritor de Game of Thrones, já havia revelado que estava trabalhando com uma empresa de games na criação de um jogo. Elden Ring é o resultado de sua parceria com Hidetaka Miyazaki, o criador da franquia Dark Souls. A data de lançamento ainda não foi revelada, mas já estamos muito ansiosos para embarcar nessa aventura. E um clássico dos tempos de 8-bits, Battletoads, irá retornar no estilo de plataforma em 2.5D com modo co-op. Pelo trailer, o jogo irá trazer uma bela homenagem à dificuldade do jogo original, mas não foram revelados detalhes e data de lançamento. E com um trailer recheado de ação, a Bandai apresentou seu novo game com Goku e seus amigos, Dragon Ball Z Kakaroto. O jogo tem data de lançamento prevista para 2020 e lembra bastante os títulos da saga Storm do Naruto, produzida também pela desenvolvedora. E um jogo de terror foi anunciado, onde você e um cachorro se esgueiram pela floresta com uma lanterna com sombras aterrorizantes perseguindo vocês. O game promete capturar toda a essência do que fez a Bruxa de Blair um sucesso. O jogo intitulado Blair Witch será lançado dia 30 de agosto para PC e Xbox One. Chamado de Elite Series 2, o novo controle Elite para o Xbox One virá com uma bateria interna que dará até 40 horas de jogo com uma única carga. O controle agora virá muito mais pro do que antes, com analógicos que podem ter a pressão regulada, gatilhos mais precisos e botões melhorados. Além disso, o dispositivo tem dock especial de carregamento e Bluetooth para o jogador que deseja tirar o máximo da sua experiência nos games. E o destaque da noite vai para o Project Scarlet, que é o codinome da próxima geração de console da Microsoft. Ela revelou que deve chegar no final de 2020. O destaque está em reduzir os tempos de carregamento dos games, por isso ele virá equipado com um SSD que pode ser usado como RAM virtual para reduzir os tempos de carregamento. O processador AMD será 4 vezes mais potente que o Xbox One X e será capaz de trazer resolução em 8K e 120 FPS. Após tudo isso, o novo jogo Halo Infinite foi anunciado e será lançado junto com o futuro console mostrando a volta do querido Master Chief. E chegamos à apresentação da Bethesda. Seu grande primeiro anúncio foi Ghostwire Tokyo, dos criadores de The Evil Within. No jogo, os cidadãos da cidade de Tóquio, do Japão, desaparecem misteriosamente. O player precisa se aventurar em um mistério paranormal e deter as criaturas que ameaçam a humanidade. E as pessoas por trás da série Dishonored têm um novo jogo e contam com uma história alucinante. A trama de Deathloop mostra o combate entre dois protagonistas que estão presos em uma realidade, e a única forma de se libertar dela é matando um ao outro. O game ainda não tem data de lançamento. E Doom Eternal ganhou um trailer que mostra gameplay e enredo. O game coloca o jogador para eliminar demônios com um diverso arsenal, como em todos os outros jogos da franquia. A data de lançamento é 22 de novembro, e o jogo terá uma edição de colecionador com o capacete do game. Já a Square Enix não perdeu tempo, e o tão aguardado Final Fantasy VII Remake teve seu trailer liberado com muita ação e gráficos de cair o queixo. Em Final Fantasy VII Remake, o jogador terá a liberdade de movimentar os personagens pela zona de combate, e lembra muito o estilo de combate de Final Fantasy XV. A Square Enix levou o público à loucura e revelou a tão aguardada data de lançamento, que será dia 3 de março de 2020 e será exclusivo do PlayStation 4. Marvel The Avengers finalmente foi revelado na conferência da Square Enix e foi outra estrela da noite. O jogo colocará os principais heróis da Marvel como Hulk, Homem de Ferro, Thor, Capitão América e Viúva Negra em um jogo de aventura em terceira pessoa. O jogo será lançado no dia 15 de maio de 2020 para PlayStation 4, Xbox One, PC e Stadia. E chegamos na Ubisoft,
teve anúncios mais acanhados, mas ainda assim poderosos. A grande estrela ficou por conta de Watch Dogs Legion, que recebeu seu primeiro trailer junto com sua data de lançamento, dia 6 de março de 2020. O trailer mostrou que será possível controlar diversos membros de gangues de hackers e sempre que o jogador for eliminado, vai precisar escolher um outro protagonista para continuar. O jogo se passará em Londres, na Inglaterra, que vive um declínio após o Brexit. Como de costume, a franquia de dança mais querida do mundo terá um novo título. Just Dance 2020 chegará para a Nintendo Switch, PlayStation 4, Xbox One, Stadia e para o velhinho Nintendo Wii, que nunca foi esquecido pela Ubisoft. O lançamento será em novembro deste ano e o game terá músicas como High Hopes da banda Panic at the Disco e Bangarang do Skrillex. E o outro grande anúncio da conferência foi Rainbow Six Quarantine, que foi apresentado como o próximo jogo da franquia de tiro da Ubisoft. Desta vez, os jogadores vão se unir em uma campanha cooperativa para até 3 players. A data de lançamento e as plataformas disponíveis não foram mostradas. E esses foram os grandes destaques das conferências pré-E3. O evento irá acontecer até o dia 13 de junho e para conferir todos os detalhes em primeira mão, acesse showmetech.com.br. Até a próxima!